Na última segunda-feira, dia 26, fomos convidados a prestigiar mais um grande evento na vida deste brilhante empresário e que hoje é presidente de uma das entidades mais prestigiadas de Cianorte. Trata-se de José Claudinei Rocco, o Rocão, empresário e presidente da Associação Comercial e Industrial de Cianorte. Trata-se da honraria Homem Destaque 2012, dentro da programação do Agosto Azul. Título este, oferecido pela Assembleia Legislativa do Paraná, com indicação feita pelo deputado Jonas Guimarães, o qual recebeu a visita do homenageado em seu gabinete em Curitiba. Este título vem coroar e gratificar o homenageado Rocão, já que vem prestando um magnífico trabalho à frente da ASIC e é considerado uma pessoa de referência no meio social de Cianorte e região. Parabéns, Rocão, e que este título sirva de estímulo para que você continue nos surpreendendo a cada dia com esta expressiva dedicação e aplicação invejável em tudo que você faz.